Aras Escuro, um sonho que nasceu do amor pelos cavalos da raça Manga Larga Marchador e a paixão pela marcha picada. O Aras Escuro está situado em Limoeiro, Pernambuco, região tradicional na criação de equinos. Conta com uma infraestrutura completa para a criação de cavalos. Ele reúne em um único lugar todas as condições que garantem o manejo ideal dos animais, como clima, comida e água em abundância, além de um time completo de profissionais experientes e veterinários altamente capacitados para os cuidados e reprodução da tropa. Uma estrutura adequada para atender as necessidades da super tropa, que já possui potros e animais montados, crias do Aras, sendo campeões em pistas. E para a reprodução, a seleção de cavalos campeões e éguas doadoras atletas campeãs renomados nacionalmente, como os garanhões Alerquim Serra Bela, grande campeão nacional de 2019 de marcha picada, Ringo do Cavaleiro, campeão brasileiro de marcha picada, Ouriço do Monteiro, campeão nacional jovem e campeão de marcha quando montado. Destaque para a doadora Afrodite Vale do Cocão, campeã das campeãs nacional de marcha de 2018. Paquita Canabrava do Gonçalo, campeã brasileira de marcha picada. E as filhas e filhos de Elfo do Porto Azul, Iraque Pontal e Radiante Fórum. Cavalos campeões em pista já consagrados na reprodução. Investimentos que garantem ao plantel alta qualidade zootécnica, alto padrão racial, morfologia bem definida e o mais puro andamento natural de marcha picada, através de acasalamentos idealizados para a evolução da marcha picada e da raça Manga Larga Marchador. Por tudo isso, podemos dizer, Aras Escuro e sua história de compromisso, dedicação que em curto tempo vem rendendo exemplares cada vez mais genuínos da marcha picada. Aras Escuro, as estrelas da marcha picada.